zebra, só tinha amarelo. É, meus queridos. Olha lá, olha lá. E ele vai trocar! Obrigatoriamente tem que trocar, não dá pra dar jump em 2-7. Pera, eu não sei o que eu faço. Dá, troca comigo! É o mais o cara entregou, velho, meu Deus. Mano, ele foi comemorar que tinha ganhado. Não adiantava, quem eu trocava eu ia perder, velho. Mano, não era pra você jogar o set, era pra você comprar, velho. Ah, mas eu queria equilibrar alguns pontos, velho. Queria sim. E que ponto que ele fez? Eu tenho zero.